Olá, e daí a todos. Amigos, vocês estão no canal Rain Man na Nosmo Gelpunks de Bushcraft. Hoje temos um vídeo muito incomum. É um formato um pouco diferente. Bem, basicamente é algo parecido. Hoje eu vou passar a noite simplesmente na floresta, não em um lugar preparado, como normalmente vou para o sítio, mas simplesmente na floresta de inverno. Agora à noite a temperatura está em menos 15 durante o dia, 10, menos 7 graus. Por isso as condições são bem difíceis. Ainda mais que eu preciso fazer tudo isso junto com Yashka, de alguma forma conciliar tudo isso, por assim dizer. Se eu estivesse sozinho, não teria nenhum problema. Mas como eu tenho esse bichinho, meu Yashka, eu preciso pensar em tudo isso junto com ele. Por isso agora estamos apenas andando pela floresta. Já caminhamos muitos quilômetros, procurando um lugar adequado para acampar. E fazer isso, por assim dizer, não é tão fácil assim. Porque simplesmente em uma floresta aberta, por assim dizer, sem nenhum abrigo, é muito difícil organizar um lugar para passar a noite. Bem, e o lugar adequado, como me parece, é algum tipo de pequeno barranco, algum tipo de depressão, talvez uma árvore arrancada, caída, grande, algo desse tipo. Agora estou andando pela floresta. A floresta é simplesmente infinita. Para um lado e para o outro, não há fim nem limite. Por isso, simplesmente seguimos em frente, continuamos andando. Yashka está em ótima forma. Eu também, no geral, estou me sentindo bem. Então, sentem-se confortavelmente. E eu vou me instalar, procurar um lugar e me instalar. Vamos em frente, amigos. Vejo um pequeno barranco, acho que ele é bem adequado para se instalar. Pode-se simplesmente cobri-lo com troncos, acender uma fogueira, há pinheiros por perto, colocar por baixo para não haver congelamento com o solo. E será um abrigo bem decente. Yasha, vamos ficar aqui. Yasha, você gosta daqui? Não.
E você gosta? Não, gosto sim. Gosto. Amigos, aqui está um pequeno barranco. Agora eu vou ajeitá-lo e passar a noite aqui. Perto há muitas árvores caídas. Madeira seca de todos os tipos vai ter lenha suficiente. Como já disse antes, o bosque de pinheiros está perto. Galhos para isolamento. Ótimo, podemos começar a nos instalar. Agora eu vou descansar por 5 minutos. Vamos lá! Silêncio, meus amigos. Simplesmente inacreditável. O tempo. Ótimo. O sol está brilhando, está frio, tem neve por toda parte. Simplesmente o inverno está alegrando, por assim dizer. Agora, a temperatura do corpo está muito alta. Depois de uma longa caminhada, estamos baixando um pouco o grau, descansando. E aos poucos começo a preparar pequenos troncos de árvores caídas. Sempre tenho comigo minha motosserra elétrica. Claro, tudo isso pode ser feito sem ferramentas, apenas recolhendo árvores caídas e jogando-as aqui. Bem, já que eu tenho tudo isso, vou estar um pouco mais preparado, por assim dizer. Mas, no geral, meus amigos, tudo isso pode ser feito sem ferramentas. O principal é que vocês tenham fósforos. Além disso, dá para passar a noite até mesmo sem ferramenta. Vocês simplesmente vieram parar numa floresta dessas e não sabem sair? Estão tentando passar a noite de algum jeito? Eu já não tenho mais forças para andar, não vou mais a lugar nenhum, porque já estou andando pela floresta há umas 2 horas. Você entende? Andar pela floresta não é como andar na estrada. Você está sempre superando obstáculos, árvores caídas, alguns arbustos. Tudo isso são morros, subidas e descidas, buracos. É muito difícil, por isso. É por isso que nesta viagem eu não vou mais continuar andando. E o Yashka também já está cansado. Não é mesmo, Yashka? Yashka, aliás, falando sério. Guloseimas como sempre. Toma uma noz. Aqui, aqui, aqui. Não mastiga tão perto do meu nariz. Eu vou, Yashka. Ele também vai construir alguma coisa para si. Mas se não for, talvez deite aqui do lado. Normalmente, quando passo a noite sozinho na floresta, ele deita ao meu lado. Talvez ele nem vá se acomodar, só vai esperar eu me ajeitar aqui. O rapaz é bem esperto. Então é isso aí, amigos.
Fez uma parede, essa parede, parede tela, o fogo vai ficar aqui, vai refletir e se acumular aqui. Agora vou fazer uma pequena cobertura em cima, colocar mais galhos de pinheiro embaixo, e aí já dá para acender a fogueira. E o jantar está sendo preparado. Ainda falta muito para isso. É preciso colocar muitas toras por cima. Então, amigos, ainda há muito trabalho a fazer. Ainda bem que tenho um ajudante como Eletroserra, senão eu não teria conseguido dar conta hoje. Ivan gosta do cheiro de óleo. Ai, como eu gosto disso. Assim eu vou acabar quebrando as costas agora. Bebê. Aqui. Quero acender uma fogueira, amigos, porque estou com vontade de tomar um chá. Agora vou preparar o lugar, vou deixar tudo pronto para a fogueira.
pouco de bétula. Secos, galhos de abeto, eles pegam fogo rápido, por isso não precisa de muita bétula. Agora nós acendemos a bétula e vai ter fogo. Yashka vai fazer chá para você? Ah, como é bom perto da fogueira. Yasha, venha aqui comigo. Venha só aqui. Você consegue, você consegue, você consegue. Muito bem.
Você consegue. Vem até mim. Ufa! Cheio de tristeza. Já acho que ela está cansada. Todos debaixo do pinheiro, ele se aliviou. E aí você ficou parado. Sim. Você ficou com frio, né? E eu estou em toda a internet
Trofim sim, trofim. Acho que já temos galhos de pinheiro suficientes. Se Yashka vier, eu já vou dar um pouco para ele aqui. Também já temos o suficiente para o telhado. Vou colocar uma lona por cima para o calor não escapar. Quando você está deitado lá dentro, dá para sentir o calor. Da fogueira, dá para colocar lenha um pouco mais perto para que a fogueira fique mais próxima. Aqui. Você anda alguns centímetros e não vê nada, nem dá para entender que tem algo ali. Se não fosse pela fumaça da fogueira, então. E ninguém teria me visto mesmo? Foi por isso que a gente nem chegou perto. Não tem vento nenhum. A fumaça se espalha pela floresta. Vou preparar o jantar. Hoje o jantar vai ser um verdadeiro jantar de acampamento. Trigo sarraceno para mim e para Yasha, e carne enlatada. Acho que para esse tipo de acampamento, nessas condições, esse é o melhor jantar.
Vamos ver o Yasha. Como ele se acomodou, quebrei alguns galhos para ele. De pinheiro. Yasha, o que você achou? Mamãe? Quando sentir frio, venha. Por perto, aqui estou eu. E ele está aqui, a uns 10 metros. Aqui não vai longe. Ainda mais porque o jantar ainda não foi servido. O que foi, Yasha? Sim, sim. Yashka, sua comida está pronta. Agora eu vou colocar o prato aqui para você. E para mim, vou cozinhar mais depois.
Vem, Yasha, vem aqui. Aqui? Tudo bem?